Sério mesmo que vocês pensaram que o poderoso Juninho Pé de Goiaba tinha batido as patas? Juninho é um caba esperto e imorrível. O tiro que Juninho levou passou de raspão nos penteios da canelinha esquerda. Juninho se lascou logo em frente ao mercadinho de Severino do Acarajé. E ainda o danado caiu por ali e por ali dormiu. Mas uma porta totalmente tecnológica acordou o safado. Chiquinho do Serrote pediu desculpa a Juninho por ter deixado ele espatifado no chão. Juninho disse que tudo bem e que só queria uma festinha mexicana para relaxar e bailar. Então, Chiquinho do Serrote já chama Juninho para ir pra farra. E eles vão pra casa de show mais conhecida da cidade, a Casa Latidos Norte Mexicanos. Já chega todo mundo mostrando o verdadeiro molejo que possuem na cintura. Geral botou pra quebrar e arrochou até 10h50 em novembro e 32 da madrugada. Juninho, tomado pela pinga, pegou sua motoca e saiu sem rumo pela cidade. Perdeu o controle e deu-lhe com a caranga no meio do poste e caiu esticado no chão. Mas nada grave aconteceu com o danado.